Vamos comparar minha vida também, aprender. Vamos orar para Deus tocar seu coração e entender claramente. Muito obrigada, Deus, pela vida de homem de Daniel e seus três amigos. Nós podemos aprender das suas vidas. Ajuda-nos a prestar atenção na pregação. Ajuda com libras claras. Para todo mundo entender, dar crescimento espiritual. Em nome de Jesus. Amém. Olha, a Bíblia está comparando o fogo igual a aguentar os problemas da vida. Porque pessoas não gostam do calor. Você gosta? Quando está quente? Você está afligido, está difícil. Um sofrimento igual. Ah, precisamos aguentar o fogo. Não é igual ao inferno, é diferente, separado. Mas fogo, não estou falando de inferno, estou falando de sofrimento na sua vida. Às vezes eu sofro e eu tenho que aguentar firme os problemas. Daniel capítulo 3. A história dos três amigos. Você conhece? Shadraque, Mesaque e Abednego. Tem três amigos, sinal, S-M-A. O capítulo 3 não fala de Daniel, só os três amigos, Shadraque, Mesaque e Abednego. Eu vou explicar um pouquinho o que aconteceu nessa história. Capítulo 3, eu vou resumir. Agora, o rei Nabucodonosor, nome grande, esse é o sinal. Ele fez uma imagem de ouro e ele colocou essa imagem alto em Babilônia. Então, o rei Nabucodonosor mandou todo mundo congregar. Pronto, vem todo mundo, príncipe, profeta, governador, todos. Ele mandou todo mundo se reunir. E quando você vê essa imagem, todos precisam olhar, dar atenção, qualquer pessoa. Quando você escuta a trombeta, a música, o barulho, os instrumentos, você escuta, precisa ajoelhar, se prostrar na ídolo, na imagem. Versículo 6. Se você não se ajoelhar, se prostrar e adorar, pega você e jogar no forno. Versículo 7. Na hora, quando ouviu a música, a trombeta, os instrumentos, a harpa e todos os instrumentos, toda pessoa precisava se ajoelhar, se prostrar. Versículo 8. Na hora, pessoas, os líderes, viu os judeus, os três, e eles ignoraram o decreto. Os três. Ah, Nabucodonosor fez lei. Mas eles não se ajoelhavam.
Shadrach, Meshach e Abednego, os três homens, não se prostrou, não adorou o ídolo. Versículo 14. Nabucodonosor ficou irado. Desculpa, ainda não. Versículo 14. Perguntou os três: por que vocês três não se ajoelharam? Agora vou dar outra chance. Vou mandar tocar música com você. Escuta a música. Você precisa ajoelhar-se e adorar essa imagem. Se não, vou mandar pegar você e jogar no forno. Seis homens, Shadrach, Meshach e Abednego, responderam: tudo bem. Pode. Deus, nós servimos Ele. Estamos livres. Pode tocar a música. Versículo 19. Respondeu assim. E o rei, né, Nabucodonosor, cheio de ira, bravo, nervoso, na hora mandou o fornalha, aumenta a temperatura o dobro que já era costume, faz mais quente, aumenta, pega esses três e leva e joga na fornalha de fogo. Seis homens, os homens obedeceram, pegou os três, amarraram, levaram para a fornalha bem quente, estava muito quente, que os soldados que levou os três, a Bíblia fala, que versículo? Os soldados que jogaram depois, o Nabucodonosor viu quatro homens na fornalha de fogo e esse quarto jogou três, mas de onde veio esse quarto? É o Filho de Deus. Agora, resumo, chamou os três, tirou da fornalha de fogo e estava vivo ainda. É um milagre que Deus fez. Vou explicar comparando a vida dos três. Às vezes nós podemos sofrer igual. Primeiro, pressão do mundo. Pressão. Você, crente, serve a Deus, tudo bem. E tem pressão do mundo, tentações. Daniel, capítulo 3, versículo 5, avisou todo o povo. Quando ouvirdes o som da buzina e de toda a espécie de música, prostrar-vos-eis e adorareis a estátua de ouro. Imagina esses três homens. São só três, é pouca pessoa. Tinha muita pressão. A pressão era forte. Mas todos precisavam prostrar-se na estátua de ouro. Mas os três homens entenderam, toda pressão era forte. E nós, às vezes, o mundo da pressão, você já sentiu, é difícil. Às vezes, sua vida tem pressão e você aceita e faz errado. Família podia animar, encorajar você para ficar firme, mas a família às vezes dá pressão e é errado. Não precisa ir na igreja, às vezes a família fala e dá pressão. Ou no seu trabalho, tem pessoas que dão pressão em você, que tá com você. E às vezes você segue essa pressão. Você precisa aguentar firme todos os dias. Não é fácil. Também aqui na igreja TBM tem surdos que tem que dá pressão em você. Você é perfeito? Não, você não é. Às vezes aqui do TBM tem uma pressão, é difícil. Versículo 7. Não, portanto, no mesmo instante em que todos os povos, quantas pessoas? Eram poucos? Todos, o país todo,
vários países, línguas diferentes, todos vieram, porque Nabucodonosor, ele era um imperador, e ele mandou pegar, ele capturou vários países, e ele é imperador de vários países, e chamou todos para se reunir, e mandou todos se ajoelhar, se prostrar, na hora. A Bíblia fala que todo o povo se ajoelhou. Mas pensa, três homens ficavam em pé. E todos estavam em pé. Na hora que tocou a música, todos se inclinaram. Mas os três ficaram em pé. Todas as pessoas ficaram ajoelhadas e viu os três pensando, nossa, esses são loucos, doidos, por que eles não prostraram? Os três teimosos ficaram em pé. Pergunta, eles podiam facilmente se ajoelhar, copiar o resto? Podia, sim. Nós também temos amigos que tenta você, faz errado, eles encorajam você a fazer errado, é difícil, e você aceita e copiar um amigo, porque a pressão é forte. Sozinho é fácil de aceitar e errar junto. Crianças na escola. Você tem amigos, todos sentados na sala de aula, na hora de brincar, meu amigo fala palavrão, fala errado. E você resolve não passar com vergonha e copiar e falar palavrão errado, porque a pressão é muito. Ou começa o jeito, a briga, e você copia e faz igual. Então, olha, para todos não olhar você. Você tem vergonha e copia para não ser diferente. Ah, o mundo tem muita pressão. O mundo, todo mundo é salvo? Não. No seu serviço, na hora de comer, senta todos. Você come juntos, não sei. Pergunta. Talvez amigo fala, vamos à noite sair, vamos tomar uma bebida juntas? Ah, você sozinha? Não. Você não quer vergonha? Quer vergonha? E aceita sair. Você aceita a pressão. Ou festa, surdos, chama você, vem na festa, você fala, não, não quer ficar sozinha, vem na festa, você aceita, parece que a pressão é forte, você vai na festa, não combina com o crente, porque é sujo, conversa suja, bebe, fuma, é pressão forte. Versículo 3, capítulo 8, por isso, no mesmo instante, os três chegaram perto a alguns caldeus e acusaram os judeus. Às vezes você quer ficar firme, mas outros acusam você. E você se sente ruim? Você não gosta quando pessoas acusam você, é ruim mesmo. Versículo 14, 13. Então, Nabucodonosor, com ira e furor, mandou trazer Shadraque, Mesaque e Abednego, os três, e trouxeram esses homens perante o rei. Os três eram assim, não sei, talvez estava com medo, por causa da pressão. Você, crente, na sua vida tem pressão, vai ter. Às vezes, por exemplo, não quero falar não, mas é sofrimento. Ou às vezes, eles ficaram firmes. Eles falaram não na pressão. Eles ficaram firmes e sofreram. E qualquer que não se prostrar e não adorar,
será na mesma hora lançado dentro da fornalha de fogo ardente. Parece que sofrimento simples. É forte esse sofrimento. Prejuízo é a vida. Morte. Os três sabia que ia sofrer o prejuízo da pressão. Às vezes Satanás ataca você e dá pressão, mas você precisa ficar firme. Às vezes você está firme, tem prejuízo da família falsa, você fica quietinho e aceita. É ruim a família falsa e separa você. Você conhece, já experimentou isso na sua vida, seu irmão, pai, mãe falsa, tio, você é o único crente. Talvez o filho também não é crente, é falso, tem um prejuízo. Mas você precisa ficar firme, servindo a Deus, aguentando o prejuízo. Ou, por exemplo, vou mostrar exemplo. Namorado. Crente é limpo. Certo é o quê? O casamento. Quando está junto, é pecado. Certo é casar. Ah, mas se casar, vou perder a mesada, vou perder, vai cortar alguma pensão, eu não posso casar. O dinheiro é importante, então posso fingir que sou casado e morar junto. Tem muito, escuto muito disso, Goiânia, aqui em Ribeirão, escuto muito disso. A pessoa pensa em dinheiro. Pensa em obedecer a Deus, mas... se casar e assinar casamento, prejuízo, vai perder a pensão e não quer, entendeu? Esse é o prejuízo. Mas você tem que escolher, ficar firme, fazer certo ou seguir o mundo. Tem esse prejuízo e é difícil. Às vezes você perde amigo, um grupo de amigos falam, vem, vamos fazer errado, vamos. Não. E todos amigos falsos falam que você é quadrado, você é assim, assim. E você perde o grupo de amigos. Parece, você sente esse prejuízo. Você pode perder algumas coisas para ficar firme e certo. Às vezes, cansa. Não é de graça você vem na igreja, você não voa, tem um prejuízo no gasolina, no Uber, ônibus, para andar a pé para a igreja é cansativo e demora. Então tem um prejuízo indo na igreja, mas você precisa ficar firme. Versículo 23. E estes três homens, Shadraque, Mesaque e Abednego, caíram atados dentro da fornalha de fogo ardente. Os três teve fé em Deus, sim, mas imagina seu pensamento dentro deles. Eles não sabiam que Deus ia salvar sua vida, pensou que ia morrer. Talvez pense a vontade de Deus é a morte, mas eles ficaram quietinhos, aceitaram, entraram nesse fornalha de fogo com sofrimento. Imagina o sofrimento que eles sentiam dentro, antes de ser lançado dentro do fornalha. Na hora de chegando perto, tá vendo esse fogo? Eu sabia o perigo, talvez ele estava meio afligido, mas eles aguentaram. Pessoas, eu não conheço sua vida particular, conheço algumas coisinhas sim, mas tudo... você tem sofrimento, você tem essa pressão, você precisa escolher ficar firme, aguentar esse sofrimento ou desanimar, deixar Deus falado e pecar. Você precisa aceitar esse prejuízo, ficar firme e aceitar sofrimento, deixe Deus provar você e ficar firme, certo?
três sofreram, mas conseguiu um livramento. Quase morreu, mas Deus deu livramento. Os três podiam morrer. Versículo 17. Os três falam para o rei: eis que o nosso Deus, a quem nós servimos, é ele que nos pode livrar. Ele nos livrará da fornalha de fogo ardente e da tua mão, ó rei. Eles tiveram grande fé. A gente não sabe certinho a fé que eles tiveram, mas eles esperavam Deus. Depois, o rei pegou, jogou na fornalha e eles estavam na fornalha vivos. Versículo 25. Respondeu dizendo: eu, porém, vejo quatro homens soltos que andam passeando dentro do fogo. E esse quarto é semelhante ao Filho de Deus. O rei mandou pegar os homens, versículo 26. Shadraque, Misaque e Abednego chamou eles para sair da fornalha de fogo. Versículo 27. E o fogo tinha poder. Não tinha tido poder algum sobre os seus corpos. O fogo não pegou o corpo, não fez nada, não tocou neles. Nem o cabelo estava queimada, nada. A roupa nem tinha cheiro de fumaça. Você sabe, fica perto de fogo, depois tem um cheiro de fumaça. Eles nem tinham esse cheiro. Estava certinho, seguro, dentro do fogo. Por exemplo, podia ter queimado o cabelo, mas não. Talvez a roupa pegou cheiro de fumaça, mas não. Não aconteceu nada. É limpinho, normal. Deus protegeu, segurou e livrou os três. Deus é mais poderoso. Pergunta: o fogo? Quem fez fogo? Deus fez o fogo. Deus criou tudo. Deus controla o fogo. Deus manda o fogo e mandou o fogo não tocar nesses três homens. O fogo obedeceu a Deus. Deus quer presença junto com você. E ele entrou nesse fornalho de fogo junto com os três homens. Talvez próprio Jesus desceu e ficou com eles. Talvez foi o Filho de Deus, a gente não sabe, mas você precisa entender que quando tem sofrimento, você aguenta firme, Deus está ao seu lado, você não está sozinho. Deus sempre está junto. Às vezes nós não percebemos e ficamos em pânico, preocupada. Parece que esquece que Jesus está ao lado. Parece que Jesus está tocando você e você está chorando e gritando. E esquece Jesus ao seu lado. Ele está vivo com você, junto com você. Ele protege você sempre. Acredita em Deus, fica firme na sua força. É possível, ele dá livramento para você. Qual sofrimento que você está passando, eu não sei. Cada um tem o seu sofrimento diferente e particular. Deus prova você. Lembra? Sua vida tem problemas. Deus está provando para mudar. Você sairá igual ouro. Você pode brilhar igual esses três homens. Deus chamou ele. O rei chamou ele para sair do fornalha de fogo. E o rei
percebeu a diferença? Os três saíram como o ouro. Os três saíram do fogo. Agora o fé deles é menos? Não é mais. Parece que tem fé de verdade. O rei mandou jogar na fornalha de ouro, eles aceitaram. Deus podia, eles sabiam que Deus podia livrar, e eles teve fé em Deus e não sabia se Deus ia livrar da morte ou não. Mas eles ficaram firmes, foram jogados na fornalha de fogo, e que livramento, que alívio. Deus estava junto com eles. Imagina que eles andando dentro dessa fornalha de fogo, livre, conversando com Deus. Deus deu livramento. Sua vida também, Deus quer dar livramento para você. Mas falta. Vamos pensar, esses três falam, não, não vai jogar dentro não. E eles fogem. Você precisa aceitar, ficar firme nessa pressão e não desanimar. Quando você desanimar e não ficar firme, você perde a bênção. Você não sabe o futuro. Você não consegue ver o futuro. Quando tem pressão, e desanima, e para, e segue o mundo, você perde a bênção de saber, conhecer o livramento de Deus. Você precisa ver o poder dele, mas quando você copia e segue o mundo, você perde esse crescimento espiritual. Sabe, quando... Ah, os israelitas estavam em Egito e falou que pode sair. E eles chegaram no Mar Vermelho com soldados atrás, com faraó seguindo eles. E chegou no Mar Vermelho, eles ficaram assim, assim, e eles desanimaram. E vão voltar e pedir desculpa com o faraó. Pensa se eles fizeram isso. E Moisés pegou a vara, tocou no Mar Vermelho. Vamos pensar se eles não seguiram com fé e viu o milagre do separamento do Mar Vermelho. Moisés colocou a vara e a água se separou. Aí abriu. Espera, fica paciente. Espera Deus abrir seu Mar Vermelho. Para Deus dar seu livramento. Precisa manter firme, dar paciência. Não desanime não, fica firme. E Deus quer livrar você. Ah, não dá, a pressão é forte, o sofrimento é demais. Você precisa aguentar, você consegue. Você precisa ficar firme e deixa Deus dar o livramento para você. E depois vai ver o quê? Versículo 28. Falou Nebucodonosor dizendo, bendito seja o Deus de Shadraque, Mesaque e Abednego. Nebucodonosor abençoou o nome de Deus por causa do testemunho de Shadraque, Mesaque e Abednego. Esse rei Nebucodonosor podia ser salvo. Antes ele não acreditava em Deus, ele era mau. Mas Deus provou e ele abençoou o nome de Deus. Talvez na sua família tenha pressão e você fica firme. Futuro, talvez sua família percebe sua firmeza e fala que Deus é certo. Talvez sua família seja salva por causa do seu testemunho. Nabucodonosor viu e sentiu o poder de Deus. E olha o que ele falou, versículo 29. Por mim, pois, é feito um decreto, uma lei, pelo qual todo o povo, e nação, e língua, que disser blasfêmia contra o Deus de Shadraque, Mesaque e Abednego
seja despedaçado. Apple. Qual é essa palavra aqui? Debra. Que significa essa palavra? Se você é contra Deus, vai pegar você e vai cortar você em muitos pedaços até morrer. Antes, o rei mandou todos se ajoelhar, se prostrar e adorar a estátua dele. Depois, ele percebeu que está errado. Se você fala blasfêmia contra Deus, você vai ser destruído, vai morrer. Ele mudou a lei. Pensa quantas milhões de pessoas que essa lei afetou. Se você fala, não pode falar mal contra Deus. Imagina se fizesse lei hoje. Uau! Muitos acreditaram em Deus por causa do testemunho desses homens. E o Nabucodonosor bendizou o nome de Deus. Por causa de três homens simples, que ficaram firmes, Deus deu livramento. Quantas conheceram Deus por causa desses três? Milhões de pessoas, porque o rei falou, esses três homens são certo, você não pode falar blasfêmia contra Deus. E ele fez uma lei. E eles falaram que esse Deus de esses três homens era poderoso. O último. Versículo 30. Então o rei fez prosperar. O sucesso. Dinheiro, bênçãos. Desses três, Shadraque, Mesaque e Abednego, na província de Babilônia. Ele deu sucesso, esses três, fez prosperar. Talvez o governo, talvez deu a posição política, elevou eles. E o rei abençoou esses três homens por causa do testemunho. Antes eram os homens simples que ficaram firmes. Quando foi acusado, o rei ficou irado, mas depois viu o testemunho, o rei mudou e fez prosperar esses três, aumentou esses três, talvez com dinheiro ou com sucesso. Por que eles ficaram firmes, esses três? Eles aguentaram, sofreram, era difícil, Deus provou, Deus deixou acontecer problema. Deus podia ter parado isso, mas Deus deixou para ver, para provar eles na hora de problema. Deus sabe a minha vida, meu caminho. E Deus prova, Deus deixa passar problemas. E Ele quer ver se você aguenta firme. E você pode sair igual ouro. Deus elevou esses três homens. E deu sucesso. Fez prosperar. Porque eles ficaram firmes e saíram igual ouro. Sua vida tem pressão. É difícil. Tem sofrimento, sim. Mas agora você mesmo tem que escolher. Vai desanimar? Vai vir a desviar ou vai ficar firme e aguentar? Deixa Deus provar você e deixa Deus dar o livramento e você recebe bênçãos. Vamos orar.